Agora, então, eu peço para vocês desligarem o microfone. A câmera não precisa, é bom que eu veja o rostinho de vocês. E a gente vai começar, então, a falar da NR1. Hoje o nosso encontro é para falar da NR1, uma vez que ela foi a norma que mais sofreu alterações, né? Então, se a gente fosse falar rapidamente, eu entendo que não seria tão válido para vocês, né? Então, gente, esse primeiro encontro nós vamos falar da NR1. Posteriormente, vamos passar por todas as NRs, né? Mesmo as normas regulamentadoras que não sofreram alterações. Por exemplo, a 4 não sofreu alteração, mas ela é de crucial importância, tá? Então, esse primeiro encontro é NR1. Para quem não me conhece, esqueci de me apresentar. Meu nome é Lorena Blanca, eu sou advogada e assessora jurídica da Federação na área trabalhista e sindical. E a gente trabalha diretamente com as empresas por meio dos sindicatos. E hoje, para engrandecer o nosso encontro, nós convidamos o Bruno Godinho, né, que é gerente do SESI, né, ele é gerente de saúde e segurança do trabalho do SESI, e ele tem essa expert em relação a esses programas, né, de saúde e segurança do trabalho. Bruno, tá aí já? Bom dia, doutora Lorena, bom dia a todos e a todas. Prazer estar aqui com vocês hoje. Obrigada, Bruno. Então, pessoal, inicialmente vai começar comigo. Eu vou trazer a teoria para vocês. Eu decidi trazer a teoria primeiro porque trazer só de uma vez, né? Digamos assim, um modelo, por exemplo, do programa, eu acho que não seria satisfatório. É importante que o empresário entenda por que que mudou, por que que modernizou essa norma, o que que vai vir nesse programa, né? Como que ele foi elaborado? Se você entende como que ele foi elaborado, você tem um acesso a esse programa de uma forma melhor na sua empresa. Então, é isso que eu vou trazer inicialmente, tá? Alisson, o Alisson é o nosso anjo da TI, e ele está aqui participando com a gente também, e ele vai compartilhar a tela. Eu começo, depois o Bruno, e depois a gente abre para pergunta, tá? Mas vocês já podem colocar as perguntinhas também no bate-papo. Isso. E no final nós vamos responder cada um de vocês, tá bom? Vamos tentar ser diretos, porque eu sei que o tempo de cada um aqui é ouro. Então vamos lá. Então, normas regulamentadoras, pode avançar. Conceito, né? Vamos começar pelo conceito. O que que são essas normas regulamentadoras, né? São obrigações, direitos e deveres que devem ser cumpridos por empregadores e também trabalhadores. Qual o objetivo? Garantir trabalho seguro, sadio e prevenindo a ocorrência de doenças e acidentes de trabalho. Pode passar. Inicialmente, vamos falar hoje, né? Esse nosso encontro inicial, vamos falar sobre a NR1, que inclusive o título dela foi alterado para disposições gerais e gerenciamento de riscos ocupacionais, né? Qual que é o objetivo da regulamentação dessa NR1? É a sistematização da gestão de segurança e saúde do trabalho, a famosa SST, nas empresas, com o objetivo de reduzir risco ocupacional e, consequentemente, reduzir acidentes de trabalho. Um assunto de suma importância, trazendo para a área jurídica, a gente sabe que um acidente de trabalho ele pode causar a morte financeira de uma empresa, né? Temos aí indenizações milionárias, temos indenizações até mesmo perpétuas, né? Então, é um tema extremamente importante, e eu entendo que essa norma regulamentadora, o que que ela mudou, o que ela modernizou, ela trouxe para o empresário a chance de agir de forma preventiva, né? Com gestão de riscos. Então, agora o empresário vai ter chance de impedir que um acidente de trabalho aconteça. Porque, obviamente, se um acidente de trabalho acontece, principalmente com morte do empregado, para remediar isso é praticamente impossível. Então, a NR1 ela tem que ser destrinchada pelo empresário, pelo departamento pessoal e também pelos empregados. E o que que mudou? Alterou o anexo 1. Então, assim, termos, definições foram alteradas e foi incorporado o gerenciamento de riscos ocupacionais. É a famosa sigla GRO, né? Então, a NR1 trouxe o GRO, que é o gerenciamento de riscos ocupacionais, né? E trouxe novos conceitos,
e definições, tais como agente físico, o que é o agente químico, o agente biológico, o que é o perigo, né? O que é o fator de risco, o que é o risco ocupacional e o que é a ordem de serviço, é necessário, né? E trouxe o tema organização, que vocês podem entender quando vocês estiverem estudando a NR1, que é organização é sinônimo de empresa, de indústria, ok? Também houve uma revisão do anexo segundo, no que se refere à possibilidade do empresário trazer para os seus trabalhadores capacitação à distância, tá? Então, a gente vai falar isso lá no finalzinho também, que facilitou a vida do empresário. Pode passar, pode avançar. Direitos e deveres, pessoal. Direitos e deveres não mudou, mas é importante iniciar com isso daí, com esse tema, porque tem direitos e deveres que devem ser cumpridos pelos empregadores e também pelos empregados. Esse material que estou lendo para vocês vai também ser disponibilizado para a empresa, tá? Procura o sindicato de vocês ou mesmo a federação que nós enviamos para vocês, tá? Então, vamos lá. O que cabe ao empregador, né? Primeiro, fazer cumprir as disposições legais e regulamentadoras. Cumprir as normas regulamentadoras. B, ele também tem que informar aos trabalhadores. Informar o quê? Primeiro, os riscos ocupacionais existentes no local do trabalho. Segundo, as medidas de prevenção adotadas pela empresa para eliminar esses riscos. Terceiro, o resultado dos exames médicos e de exames complementares de diagnósticos nos quais os próprios trabalhadores forem submetidos. E quatro, os resultados das avaliações ambientais realizados no local de trabalho. Ou seja, a NR, ela determina que cabe ao empregador, ao dono da empresa, não apenas cumprir com as disposições legais que vem na NR, mas ela também exige que os seus empregados cumpram o que está determinado na NR. Por exemplo, o empregador, ele deve, além de fornecer um EPI, exigir que o empregado utilize esse EPI, conforme a NR6. Então, o que que é importante? É importante ressaltar que a informação do empregador para seus trabalhadores é ponto crucial. Porém, nós sabemos que depende do nível do empregado, né? Às vezes, existem alguns empregados que não têm um conhecimento técnico apurado para identificar esses riscos, essas questões de riscos ocupacionais. Por isso, é importante que o empregador tenha em mente que a sua comunicação, a sua informação seja de forma efetiva, né? É necessário entender se essa informação está sendo absorvida pelos trabalhadores, né? Então, não adianta você chegar lá com jurisdiquês, você tem que trabalhar de acordo com o seu receptor. Vamos falar a língua do trabalhador para que ele entenda a NR1 e te auxilie a aplicar dentro da sua empresa. O trabalhador, ele tem que ser seu parceiro na relação da NR1, até mesmo porque é para proteger a vida dele que a gente está trabalhando com a NR1. Pode avançar? Além disso, o que a norma traz de direitos e deveres do empregador? O empregador deve elaborar a ordem de serviço sobre saúde e segurança do trabalho e dando ciência aos trabalhadores. Pessoal, aqui eu chamo bastante atenção. Estamos trabalhando um processo trabalhista. O empregado, ele entrou com uma ação dizendo que ele tem uma doença ortopédica, uma patologia ortopédica que foi adquirida do trabalho. Então, ele está querendo comprovar a existência de uma doença ocupacional. Então, o que que a gente tem que fazer? A empresa, ela tem que se resguardar, ela tem que trazer todo um acervo de documento que comprova que ela agiu de forma preventiva. E uma dessas nuances, dessas provas que você tem que ter na mão, são as ordens de serviço. Agora, o que que adianta uma ordem de serviço que você não tem assinatura do empregado? Que você não consegue comprovar que essa ordem de serviço chegou no seu empregado? É nula. É fantasiosa, é fictícia. Então, a norma regulamentadora, ela dispõe de forma clara. Você elabora a ordem de serviço e dê ciência ao seu trabalhador. Quando você dá ciência ao seu trabalhador, por óbvio, por conseguinte, você precisa comprovar que ele chegou. Essa ordem de serviço chegou ao seu trabalhador. Ou seja, você vai sempre agir de forma prévia, analisando o risco lá na frente, gestão de risco. Além disso,
Qual que é um outro dever do empregador? Permitir que representantes dos trabalhadores acompanhem a fiscalização acerca de saúde e segurança do trabalho. Determinar procedimentos que devem ser adotados em caso de acidente de trabalho, em caso de doença ocupacional. E disponibilizar à inspeção do trabalho todas as informações relativas à saúde e segurança do trabalho. Bom, como previsto na CLT, a gente sabe que é obrigação do empregador a elaboração das ordens de serviço, né? Inclusive, a ANR, ela traz, estabelece que essas ordens de serviço são instruções por escrito, mas elas também podem ser digitais, ok? Essas ordens, elas precisam ser inseridas ali no meio de treinamento, no meio de diálogos de segurança, podendo ser física ou eletrônica, ok? Aqui, repetindo sobre a ordem de serviço. Além disso, é obrigação do empregador determinar o procedimento que vai ser seguido. É obrigação do empregador também divulgar esse procedimento que vai ser seguido junto aos seus trabalhadores, para que eles tenham ciência do que fazer caso aconteça algum acidente de trabalho, ok? Pode avançar. Além disso, importante, obrigação do empregador, implementar medida de prevenção. A palavra de ordem na NR1 é prevenção, né? E como que a gente vai trabalhar com essa prevenção? Existe uma ordem de prioridade, essa ordem de prioridade está na NR1, que é, primeiro, eliminação dos fatores de risco. Segundo, minimização e controle do fator de risco com a adoção de medidas de proteção coletiva. Terceiro, minimização e controle de fatores de risco com a adoção de medidas administrativas. E quarto, medidas de proteção individual. Ou seja, é dever do empregador implementar medidas de prevenção. E essas medidas de prevenção têm uma ordem de prioridade. Ou seja, primeiro, deve-se buscar a eliminação dos riscos. Não foi possível? Então, você tem que adotar medidas para proteção coletiva. Não conseguimos, teve uma inviabilidade técnica, né? Não conseguimos adotar essas. Não foi capaz de diminuir o risco. Então, vamos passar para as medidas administrativas. E, por último, a medida individual, que é a adoção do EPI. Essa, então, é a ordem de prioridade trazida pela nova NR1. Pode avançar. NR1, e o que que cabe ao trabalhador? Bom, como a NR estabelece obrigações para os empregados quanto à adoção dessas medidas de prevenção, ela também traz as obrigações do trabalhador, né? Ela estabelece obrigações aos trabalhadores quanto em relação à segurança e saúde na realização das suas atividades, né? Então, o que cabe ao trabalhador? Cumprir as disposições legais, o que está na norma regulamentadora, né? Cumprir as ordens de serviço que foram direcionadas a ele. É obrigação do trabalhador submeter aos exames médicos. Não submeteu, advertência, suspensão, justa causa. É obrigação do trabalhador colaborar com a organização, com a aplicação da NR. Não está colaborando, advertência, suspensão, justa causa. Tudo de uma forma gradativa, mas ele tem essa obrigação. Usar o EPI individual fornecido pelo empregador. Não utilizou o EPI, perdeu o EPI, não zelou com o seu EPI, suspensão, advertência, suspensão e até justa causa. Tudo isso aqui você tem que começar a aplicar. Se você não aplica, ele não sofre e ele não vai zelar pelo EPI, né? E por fim, aqui a NR é clara, constitui ato faltoso a recusa injustificada no cumprimento do que eu acabei de ler para vocês. Então, o empregador, ele tem que cumprir o seu poder diretivo e aplicar as penalidades para esse trabalhador que não anda conforme as nuances da NR1, ok? Então, o que que a gente vê aqui? O trabalhador é peça fundamental para que a empresa trabalhe em conformidade com a NR1, né? Por isso, é importante que a empresa e o trabalhador andem juntos para evitar acidente de trabalho, evitar a ocorrência de doenças que podem ser equiparadas a doenças do trabalho. Pode avançar?
Então, a partir de agora, isso que eu li para você já existia. São os direitos e deveres dos trabalhadores e dos empregadores. Agora eu vou trazer as novidades para vocês, tá? A primeira novidade é o famoso GRO, que é um conjunto de processos dentro da sua empresa que vai se desdobrar no gerenciamento de riscos ocupacionais. Nada mais é do que um conjunto de processos. Ele foi criado para nortear as empresas com planos, programas, sistemas de gestão, sempre buscando segurança e saúde do trabalho, né? O GRO busca estruturar e integrar todo o sistema de gerenciamento de risco. Então, a palavra é gerenciar risco, vamos prevenir. Então, esse aqui é a grande novidade, que é o GRO. Pode avançar. O GRO, ele trabalha com o sistema de gerenciamento de riscos, né? O sistema de gerenciamento de riscos, ele se identifica com essas alíneas aqui. Inicialmente, né? Identificação de perigo, avaliação de risco. Então, a empresa tem que identificar o perigo e avaliar o risco. Depois, controlar os riscos. Depois, analisar os acidentes e doenças relacionadas ao trabalho. A linha D, preparação para emergências. Além disso, o GRO trouxe também o PGR, o famoso PGR, que está substituindo ali o PPRA. O que é o PGR, pessoal? Que o Bruno, inclusive, vai falar muito sobre isso, como que ele é aplicado na prática, como que ele é aplicado no e-social, tá? Na segunda parte do nosso encontro aqui. Então, o PGR, ele é uma documentação em que ele traz as responsabilidades no que se refere à gestão dos riscos ocupacionais. Pode avançar? Então, o primeiro ponto do GRO, que é o gerenciamento dos riscos ocupacionais que a empresa vai trabalhar, é a identificação de risco, é a identificação de perigo, tá? Então, o que é a identificação do perigo? Primeiro, você vai ter que identificar o perigo, né? Você vai descrever quais são os perigos e quais são as possíveis lesões, agravos à saúde que podem advir desse perigo. Você vai identificar a fonte e a circunstância desse perigo. Você vai indicar qual que é o grupo que está sujeito a este perigo. E você vai identificar, depois que você identifica os perigos, você vai abordar de forma externa o que, que pode trazer para toda a coletividade da sua empresa. Pode passar. Enfim, pessoal, no processo de identificação de perigo, a empresa ela tem que elencar quais são os perigos, quais são as lesões, quais são os fatores, né, de risco e, principalmente, ela tem que considerar todos os tipos de perigos. Quando eu falo perigos, é importante você ter em mente perigo físico, químico, biológico, de acidentes e também perigos ergonômicos, né? E para cada perigo, você vai identificar a possível lesão. Ok? Outro ponto do GRO, além da identificação do perigo, você vai avaliar os riscos ocupacionais. E o que, que é isso? A empresa vai avaliar os riscos ocupacionais relativo ao perigo que você identificou primeiro, né? Para cada risco, você vai ter um nível de risco ocupacional. E a empresa ela tem que selecionar as ferramentas, né, que sejam adequadas para identificar esses riscos. Importante, pessoal, a norma, a NR1, ela não trouxe de forma específica qual que é a ferramenta, qual que é a técnica que você vai trazer da sua empresa para avaliar esse risco ocupacional. Então, na realidade, cada empresa deve planejar a execução de avaliação do risco. Por isso que é importante você trabalhar com uma empresa para te auxiliar, de uma empresa fidedigna, com muitos anos no mercado, porque a chave do sucesso é você ter uma avaliação substancial de qual que é o risco existente dentro da sua indústria, né? E uma dica importante é que as pessoas ou equipes que vão realizar esse processo de identificação dos riscos, eles têm que ter um conhecimento mais apurado, né? Para identificar quais são as possíveis lesões ou agravos à saúde que podem vir dessa avaliação, né? Pode avançar? E qual que é o prazo, né?
Bom, essa avaliação de risco que deve ser feita pela empresa, ela tem que ser revista a cada 2 anos, ok? A norma trouxe esse prazo de 2 anos. Ou esse prazo de 2 anos, 2 anos, ele pode diminuir se acontecer, por exemplo, a necessidade de alguma medida a mais da avaliação dos riscos residuais, né? Se acontecer também alguma alteração no ambiente, nos processos da empresa, né? Se for identificada alguma insuficiência na medida de prevenção, se acontecer um acidente de trabalho, né? Ou se tiver alguma alteração na norma regulamentadora. Então, quer dizer, se tiver um desses itens aqui, o prazo de 2 anos pode ser reduzido. Não, está tudo natural, tudo correndo bem, não houve nenhuma alteração. Então, a avaliação do risco, ela pode ser revista no prazo de 2 anos. Pode avançar? No caso da empresa que tem certificações em sistema de gestão, né, de segurança e saúde no trabalho, esse prazo pode ser revisto por até 3 anos. Ou seja, empresas que têm certificação em sistema de gestão de SST, segurança e saúde no trabalho, a norma concede uma ampliação do prazo para 3 anos. Ok? Pode avançar. E aí ela traz também, ela bate nessa tecla, pessoal, no que se refere a controle de riscos, medidas de prevenção, né? O que que a organização, o que que a empresa tem que fazer? Exigência prevista em norma técnica, tem que classificar os riscos que existem na sua empresa, né? E tem que identificar esse risco com o possível dano. Em suma, a norma NR1, ela busca a todo tempo a palavra prevenção, né? Eliminação, redução de riscos. Pode passar. E qual que é a hierarquia dessas providências que a empresa tem que tomar, né? Aqui, as empresas, ela busca cumprir a norma. E a norma traz essa hierarquia de providências, né? E o que que traz essa hierarquia? Primeiro, medida de caráter administrativo. E lá por último, lembra que eu falei para vocês? É a entrega do EPI. Pode avançar. Aqui eu trouxe para vocês a pirâmide, uma pirâmide invertida que traz a hierarquia dessas providências, né? Então, o que que a gente tem? Em primeiro lugar, elimina o perigo, né? Não é possível. Então, você vai reduzir ou controlar esse risco adotando medidas de prevenção. E prevalece, então, medida de proteção coletiva, inicialmente sempre a medida de proteção coletiva, sobre as medidas de proteções individuais, tal como a entrega do EPI. Ok? Pode trocar a tela. O que que é legal que a norma modernizou e trouxe para vocês? A questão do plano de ação, né? A nova NR1, ela determina que a empresa ela tem que elaborar um plano de ação, né? E esse plano de ação vai ter as medidas de prevenção que serão adotadas, né? Então, as medidas de prevenção existentes e que serão também mantidas devem estar inseridas no plano de ação. Então, o plano de ação, a empresa tem que elaborar o plano de ação, indicar nele as medidas de prevenção e também definir um cronograma para você acompanhar se esse resultado foi alcançado ou não. Pode passar. Aqui eu trouxe para vocês verem um plano de ação. O que que você vê? Tem um cronograma, tem as formas de monitoramento, tem as medições que serão evidenciadas, né? Aqui o um exemplo é o perigo foi identificado. Qual que é o perigo na tela? Ruído. Qual que é o risco? Alto, né? O que que ele pode causar? Necessidade de ação, prioridade. Né? Ações para fazer, implantar isolamento acústico, né? E aqui ele coloca, ó, qual que é o início do prazo? Agosto e o fim, dezembro, né? Então, este é um plano de ação que sempre tem que ser aferido dentro das indústrias, identificando o perigo e trazendo aqui um cronograma de implantação. Pode passar. O que que a NR trouxe de moderno também, pessoal? A questão do acompanhamento da saúde ocupacional dos trabalhadores.
né? Ela, a empresa, ela tem que desenvolver ações em saúde ocupacional dos trabalhadores, né, de acordo com o risco que está na empresa e também de acordo com a NR7. A NR1, ela comunica o tempo inteiro com as outras NRs. Por isso que a gente vai passar por cada NR no decorrer desse semestre, né? Então, esse item, no que se refere à saúde ocupacional dos trabalhadores, ele se refere que não é somente os empregados, né? Ele traz a palavra trabalhadores. Então, nós estamos entendendo que, nesse momento, até os terceirizados entram. Então, até os terceirizados da sua indústria, eles precisam ser integrados nas medidas de prevenção no que se refere à saúde ocupacional dos trabalhadores. Ok? Pode avançar. Análise de acidentes, doenças relacionadas ao trabalho, que a gente não quer chegar, né? As análises, elas precisam ser documentadas, né? E você tem que considerar, então, as situações que gerou esse evento, identificar os fatores relacionados ao evento e fornecer evidências para subsidiar e revisar as medidas de prevenção, que, obviamente, não foram capazes de impedir, né? Ou seja, a empresa, ela deve realizar uma análise do acidente. Ela tem que rever a sua avaliação de risco que determinou nesse acidente. E toda a análise, ela tem que ser documentada. A NR, ela dispõe, ela destaca isso, a questão da documentação, né? Então, é aquela questão. A empresa sempre tem que trabalhar com gestão documental. Se você está fazendo, documente, né? Se você não tem documento, infelizmente, não tem como você comprovar que você agiu de forma preventiva. E a NR, a nova NR1, né? Ela não tem, em nenhum momento, o condão de te trazer como é que você vai corrigir, como é que você vai corrigir uma falha. Pelo contrário, a todo momento ela traz medidas de prevenção, de orientação, ok? Pode trocar. E quais são as documentações que o PGR deve ter, né, que é o Programa de Gerenciamento de Risco, o famoso Inventário de Riscos e o Plano de Ação, né? Esses documentos, eles têm que ser elaborados sobre a responsabilidade da empresa, né? Ele tem que ser datado e assinado pelo empregador e ele tem que estar disponível para o trabalhador. Então, é importante que esse PGR, você coloque no mural da empresa, prezados trabalhadores. O PGR está à disposição de vocês, mas explica para o trabalhador o que é o PGR. Lembra do início da nossa conversa? A informação tem que chegar ao trabalhador, né? Então, o PGR, ele é a materialização de tudo que você está fazendo dentro da sua empresa para proteger o empregado. Ele precisa ter ciência de que você está zelando pela saúde dele, né? E toda essa informação tem que estar disponível para ele. Pode avançar. E aí, então, o PGR é inventário de riscos e o plano de ação. E o plano de ação envolve todas as NRs existentes no Ministério do Trabalho. Onde eu acho essas NRs? Digita MTE, que é o Ministério do Trabalho e Emprego, e lá você consegue um material original, advindo do Ministério do Trabalho. Lá você consegue ter acesso a todas as NRs, inclusive devidamente atualizadas, tá? Pode passar. Aqui, então, é o inventário, né? O inventário, o que é o inventário? Ele traz os processos do ambiente de trabalho, ele tem todas as atividades, ele tem também todas as descrições dos riscos, né, que podem ocorrer dentro da sua empresa. Pode passar. Atualização do inventário, né? O inventário, ele tem que ser atualizado e ele tem que ser mantido dentro da sua indústria por no mínimo 20 anos, olha a obrigação. Então, assim, o inventário tem empresário que vai guardar no cofre e deve guardar, porque ele tem que estar ali durante 20 anos, conforme a NR determina, ok? Pode passar para o lado. E a NR também traz a questão da capacitação e treinamento, né? O empregador, a NR traz essa obrigação para o empregador, pessoal. O empregador, ele deve promover capacitação e treinamento para os trabalhadores, né? E o que houve de modernidade aí? Ela trouxe a possibilidade
dessa capacitação ser desenvolvida na modalidade de ensino à distância e também semipresencial, né? Então, agora, essa modalidade ela passa a ser válida para todas as NRs, facilitando aí para o empregador e para o empregado. Pode passar? MEI, ME e EPP, ou seja, microempreendedor, microempresa e empresa de pequeno porte, né? A NR ela trouxe algumas diferenciações, um tratamento diferenciado para essas empresas, né? O MEI, ele, a priori, ele está dispensado de elaborar o PGR, né? Mas, ao mesmo tempo, essa dispensa ela não alcança a atuação e cumprimento das outras normas regulamentadoras, ok? Pode passar para o lado. As microempresas e as empresas de pequeno porte que não forem obrigadas a constituir o SESMIT e que optarem por outras ferramentas, elas poderão estruturar o PGR considerando o relatório produzido por essas ferramentas. Em suma, microempresa e empresa de pequeno porte com grau de risco 1 e 2, né, e que não tenha dentro da sua indústria, dentro da sua empresa, exposição a agente físico, químico e biológico, ela está dispensada também da elaboração do PGR. Pode passar. Porém, essa dispensa tem que estar vinculada à ausência, então, do grau de risco 1 e 2. Como que eu descubro o grau de risco? Norma regulamentadora número 4. Né? E não tem que ter identificação de agente físico, químico, biológico e riscos. E ela também está dispensada de fazer o PCMSO, que é o Programa de Controle Médico de Saúde e Segurança, Saúde Ocupacional. Né? A dispensa do PCMSO não desobriga a empresa de emitir o ASO, mas aqui eu chamo, eu chamo a atenção de vocês. Esse descumprimento, para mim, ele é praticamente fictício, porque eu falo para os clientes, faça, faça mesmo assim. É uma segurança, por quê? O acidente de trabalho pode acontecer na sua empresa também, mesmo sendo MEI, mesmo sendo uma pequena empresa, dependendo da atividade dessas empresas, o acidente de trabalho acontece, a doença ocupacional acontece. E se você tem esses programas, você tem o quê? Controle de gerenciamento. Você, então, está trabalhando com prevenção. Na medida em que você fala, não preciso disso daqui, eu entendo que o empresário ele pode abrir mão até mesmo da chance de trabalhar com a prevenção. E, para tanto, eu trouxe aqui um julgado, que é bom a gente trazer a teoria e uma prática. Alisson, coloca o julgado que eu enviei para você, por favor. Então, o que que acontece? Esse julgado vai mostrar para vocês a importância desses programas, independentemente do tamanho da sua indústria. Ela pode ser MEI, ela pode ser menor, empresa de pequeno porte, mas esse programa é um direcionamento para vocês, tá? Então, eu trouxe a teoria da NR1, mas a forma prática, pode colocar, tá? Mas a forma prática, a realidade é outra, né? Quando uma empresa ela está sendo processada, né? Ou mesmo por uma. Você consegue aumentar? Não, do outro jeito pode ser. Pode ser do outro jeito que você fez, mesmo que o pessoal vai enxergar melhor. Isso, aí você coloca na página 7. Aqui é um julgado de uma empresa, pessoal. Pode parar. A empresa ela está sendo condenada. O empregado está falando que tem adquiriu uma doença ocupacional de lá. Ações trabalhistas corriqueiras. E o que que a gente vê aqui? Não foi observado medidas preventivas pela parte ré. A primeira linha aqui, a parte ré é a empresa. E aí ele transcreve no julgado, o juiz transcreve. A reclamada não comprovou a adoção de mecanismos de prevenção contra acidentes e doenças laborais, tais como conscientização do trabalhador por meio da semana de prevenção. Não foram apresentados PPRA, PCMSO, não foi comprovado realização de exames necessários, inclusive periódicos. Houve omissão do controle médico preventivo, não havia intervalos ou interrupção que neutralizasse o efeito da fadiga física e mental decorrente da atividade laboral de natureza repetitiva. Pode passar para a página 8, para finalizar aqui para vocês.
Já é a próxima. Pode descer. O que que o juiz conclui? Na verdade, aqui já é acórdão, viu, pessoal? O que que o acórdão quer dizer? Que os tribunais, a empresa chegou a recorrer, né? Chegou lá no tribunal, os desembargadores falaram, não, peraí, pode descer. Pode parar. Pode parar? Então, o que que o... Sobe mais um pouquinho. Parou, parou, parou. Aí. E então, o que os desembargadores falaram? Patente pôs que havia necessidade de adoção de medidas com maior efetividade a elidir o surgimento ou mesmo contribuição de doença de fundo ocupacional. Tanto que a reclamada cuidou posteriormente de adaptar as condições de trabalho. Nesse contexto, reconheça a responsabilidade civil da empresa pela doença que acometeu o ator, o autor, que é o reclamante, que é o empregado. Pode tirar. Então, o que que você viu aqui? Independentemente da empresa ser MEI, pequena empresa, ou uma empresa milionária, porque é muito comum empresas enormes que elas não conseguem comprovar a efetividade desses programas, pode haver a condenação. Então, esses programas são um direcionamento para você. Vocês viram ali no plano, né? É um direcionamento para você trabalhar com prevenção e comprovar que você trabalhou com essa prevenção. Tem empresas que nós visitamos e, por exemplo, o PPRA, que era o Programa de Prevenção de Riscos Ambientais, que agora foi substituído pelo PGR, ela guardou no cofre. Né? De tão importante. Mas eu quero chegar, eu falava, eu quero chegar numa empresa e ver que o PPRA está até amassado, de tanto que vocês leram e aplicaram ele. Não adianta você trabalhar com programas e não aplicá-los na prática com forma de gestão. E a prática, como é que fica? Agora eu passo para o Bruno, né? O Bruno que representa o SESI, que trabalha com esses programas há tanto tempo, e eu, como advogada, não é porque eu estou na casa, já me deparei com vários tipos de programas, por várias empresas, né? E realmente, o programa feito pelo SESI é um programa diferenciado, com medições fidedignas e que a Justiça do Trabalho respeita. Quando você se depara com uma empresa que tem um programa desse, o entendimento do lado de lá, do lado da Justiça do Trabalho, é outro, tá? Isso é fato, essa é a vivência do nosso jurídico contencioso aqui. Então, agora eu passo para o Bruno para falar sobre essa parte prática. Bruno, é contigo. Obrigado, doutora Lorena, falou com maestria. Muito obrigado. Bom dia a todos e a todas novamente. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Bruno Godinho, eu sou gerente de saúde e segurança do SESI. Eu já queria começar com a continuação da fala da doutora Lorena, em que ela aborda que o trabalho do SESI é muito respeitado pelos órgãos fiscalizadores. E modéstia à parte é mesmo. E tem alguns motivos para que isso ocorra. Primeiro, as nossas comissões técnicas participam ativamente junto ao governo dos fóruns tripartites. Nossa comissão, junto à CNI, junto ao Departamento Nacional, atua diretamente nas relações de trabalho. Nós participamos, somos envolvidos nas discussões. Isso faz com que nosso time técnico tenha palpite, tenha voz ativa e tenha informação em primeira mão. Esse é o primeiro ponto. Um segundo ponto: o SESI no Brasil já está há mais de 70 anos executando trabalho na área de saúde e segurança. E o terceiro ponto é que nós prezamos pela qualidade e pela consistência dos serviços. Às vezes até demais. Algumas vezes os empresários, né, nos acionam: para que fazer isso? Para que fazer esse exame? Pede menos. Para que esse laudo? Não precisa. Só que a gente não abre mão, a gente bate o pé de que o técnico vai prevalecer, o que é correto vai acontecer. É por isso que os órgãos fiscalizadores, quando se deparam com algum trabalho do SESI, dos nossos engenheiros, nossos médicos, técnicos de segurança, realmente são muito mais bem vistos, né? Que sabem que há do lado de cá um comprometimento com a veracidade dos fatos, principalmente com a saúde do trabalhador e com a segurança, e também do ponto de vista legal para a empresa. É disso que eu vou falar aqui um pouco. Agora, se o Alisson puder, por gentileza, colocar minha apresentação, ficarei grato. Legal. Então, as mudanças das normas regulamentadoras, e aqui a gente falando da NR1, que a doutora Lorena citou muito bem, a primeira e
grande mudança conceitual, que é importante reforçar, é da filosofia do trabalho. Né? Se antes as empresas tinham o seu PPRA, o seu PCMSO, como documentos, papéis, que muitas vezes ficavam lá na gaveta. O PPRA era sempre o documento, estava dentro de envelope pardo, dentro da última gaveta, embaixo de um monte de outros papéis. Hoje, a premissa não é que não é ter papel, mas o papel é importante para registro. Mas, mais do que isso, é ter um resultado, a consequência do trabalho que esse papel, né, que esse programa representa. Então, junto com a mudança do PPRA para o PGR, vem também a mudança de concepção. Né? Ou seja, os órgãos fiscalizadores não se interessam apenas em ver que há um programa naquela empresa, mas sim que há um programa ativo, um programa dinâmico, que há o acompanhamento do empregador, que há a segurança do empregado e que há um processo de gestão. Notem que o nome PGR, Programa de Gerenciamento de Riscos, não é à toa. Doutora Lorena citou também o GRO, Gerenciamento de Riscos Ocupacionais. Né? Então, tudo que se refere agora a NR1 está diretamente ligado à gestão. Aqui eu coloco um escopo básico só para compreendermos que embaixo do grande guarda-chuva, o GRO, a gente tem todas as outras normas regulamentadoras, que depois dessa reforma, dessas mudanças, dessa atualização, elas conversam melhor entre si, mas sempre sobre um olhar de gestão. Então, a gente deixa de ter, né, algo estanque para ter um processo dinâmico dentro da empresa. E essa mudança de conceito, essa mudança de conduta é de sobremaneira importante para os senhores e senhoras empregadores, porque muda a forma de lidar com o seu trabalhador, muda a forma de entender os riscos e perigos do ambiente de trabalho. Pode ir à frente, Alisson, por gentileza. Da mesma maneira que o slide anterior, eu passo aqui por todas as normas. Né? A doutora Lorena falou que estão disponíveis, né, lá no Ministério do Trabalho, mas aqui a gente passa uma pincelada em todas as normas que conectam-se diretamente à NR1, que é o alvo do nosso, da nossa fala hoje, certo? A gente não vai falar sobre todas hoje, teremos outras oportunidades, mas o NR1, né, um gerenciamento dos riscos ocupacionais, o PGR está diretamente ligado a todas as normas, porque não dá para fazer gestão se você tem uma série de papéis ou informações que não falam entre si. Algo que ocorre muito na nossa realidade prática do dia a dia, né? Algumas empresas, algumas vezes, optam por trabalhar com concorrentes nossos. E tudo bem, tem concorrentes também de muita qualidade. Mas tem um concorrente que eu chamo que é o consultor pastel. A empresa dele é ele, uma pasta e um tel. E, geralmente, o trabalho que ele faz para sua empresa, ele é muito barato, porque ele copiou e colou de uma outra empresa. Mudou o nome, mudou os dados, e aí a fiscalização chega, pega um antigo PPRA desse consultor pastel, que tem um dado. Pega um LTCAT, um laudo, que tem uma outra informação. Pega um ASO de um trabalhador com os seus riscos ocupacionais e seus exames feitos, que tem uma terceira informação. Gente, isso não passa, tá? No processo de gestão, toda a documentação da empresa, tudo que se refere à saúde e segurança, tem que conversar. Por isso que todas as normas, né, como está nesse slide aí, elas se integram, se conectam de alguma maneira. Vamos reforçar sempre a parte de gestão, de sinergia entre as várias providências que o empregador tem que tomar, também o empregado tem que tomar, e a doutora Lorena falou na exposição anterior. Podemos passar, Alisson? Bom, e como que é na prática? Vamos começar a trazer a prática aqui para vocês, né? Então, dos macroprocessos aí do gerenciamento de riscos ocupacionais, a identificação de perigos, a avaliação dos riscos, né, a classificação, e aí o controle dos riscos. Como vai ser controlado esse risco? Como que vai ser mitigado esse risco? Né? Que aí faz com que gere um documento, gere o programa em si, que é o PGR, né, com um inventário de riscos que cita os perigos e os riscos, né, e com um plano de ação.
Então, mais uma vez, eu vou bater muito nessa tecla. O plano de ação, ele é dinâmico, né? Vou bater sempre na tecla da gestão do dinamismo do processo. Não faz mais sentido, né, a tua empresa ter um plano de ação, que é um papel estanque, na qual não há ação que estava prevista naquele plano. Hoje, o que é necessário fazer é um plano de ação para mitigar os riscos, garantir a saúde do trabalhador, a segurança do ambiente e também monitorar como está o desenvolvimento dessa ação. Então, percebam que a gente vai para um outro nível de contexto, na qual saúde e segurança passa a permear um processo de PDCA, um processo de melhoria contínua, na qual o plano de ação ele tem que ser desenvolvido e acompanhado constantemente, tá? E de uma maneira dinâmica. Uma grande mudança que tivemos nessa NR é que o PPRA, que costumava se fazer a cada 12 meses, hoje no PGR a gente tem aí 24 meses, tá? Mas nesses 24 meses há necessidade de um acompanhamento constante. É um processo de melhoria contínua. Então, aquele conceito de eu fiz em janeiro de 2022, vou fazer só em janeiro de 2024, ele cai por terra, porque há a necessidade de um acompanhamento e de uma avaliação contínua, monitoramento contínuo, para que a saúde do trabalhador esteja sempre em primeiro plano. Podemos passar, Alisson? Bom, então, de um lado, a gente tinha, na verdade, no PPRA, vamos trazer esse contexto, né? Riscos físicos, químicos e biológicos. Para o PGR, entraram mais duas categorias. Agora também os ergonômicos e os perigos de acidente. Então, a norma ela ficou mais dinâmica, mas também ficou mais abrangente. E é por isso que o seu PPRA antigo não vale para ser o seu PGR. Não é só trocar o nome. Tem gente falando isso por aí. Não faz o menor sentido isso, tá, gente? Mudou o escopo. E aí nós temos também que nos adaptar a esse novo escopo, que inclui também perigos ergonômicos. Eu vou citar um pouquinho mais à frente sobre a parte de ergonomia também. E aí, os riscos e perigos físicos, químicos e biológicos, né, mais diretamente ligados ao PGR, e os ergonômicos, mais diretamente ligados ao PCMSO, a gente tem os trabalhos exercidos ou executados de maneira conjunta, né? Vamos, então, entender. Se no PGR eu conseguir fazer um gerenciamento dos meus riscos, para o PCMSO, a necessidade de mitigar o risco ao nível do trabalhador. Lembra da pirâmide da doutora Lorena? Primeiro, né, uma intervenção mais conceitual, depois intervenção no ambiente, para depois chegar no individual. E o pezinho da pirâmide era o EPI, né? Muita gente considera que saúde e segurança é EPI, isso é o mínimo que tem que se fazer. Mas, com a hora que a gente chega no trabalhador, o PCMSO, né, o Programa de Controle Saúde Ocupacional, é que vai ditar, né, como ou qual avaliação tem que ser feita, quais exames tem que ser feitos naquele trabalhador para saber se há alguma adulteração e se ele está livre daqueles impactos do risco, né, e como preveni-los. Então, está tudo amarrado. Podemos passar, Alisson? Onde que o SESI entra nessa história, então? Até o momento eu trouxe informações um pouco mais conceituais, tá? Mas qual que é o diferencial da entrega do SESI, como nós podemos auxiliar as empresas dos senhores? Primeiro, se falamos que tem que ser um processo dinâmico, contínuo, de melhoria constante, não dá para fazer isso apenas em papel. É necessário ter um sistema. Então, esse é o primeiro ponto. O SESI hoje trabalha com o sistema S+, isso em todo o Brasil, para mais de 50 mil empresas em todo o país. Esse sistema permite que o empregador e toda a sua equipe, com as condições necessárias, façam o acesso aos dados, né, de saúde e segurança dos trabalhadores, do ambiente. Então, mais do que ter o papel, né, para um caso fiscal chegar, colocar no cofre, isso também é relevante, mas há um sistema que faz esse monitoramento dinâmico. O que que a empresa ganha tendo um sistema e não tendo papel? Por exemplo, né, a doutora Lorena falou, micro e pequenas empresas,
grau de risco 1 e 2, sem os riscos físicos, químicos, biológicos e ergonômicos, estão desobrigados de fazer o programa, mas tem que fazer o ASO. O ASO continua sendo efetivado para todas as empresas. O ASO, Testado de Saúde Ocupacional, vem junto com exames complementares. Tudo isso fica registrado no sistema. O sistema ajuda, inclusive, o empregador, avisa ele que, olha, o seu empregado, o João da Silva, ele precisa fazer o seu periódico. Está chegando a data dele, né? Então, ajuda o empregador na tomada de decisão, no monitoramento, né, dos índices de saúde e segurança de toda a sua equipe. Ainda, o sistema, ele, como é dinâmico, ele embarca o próprio PGR e o PCMSO. A elaboração dos programas pela nossa equipe técnica, composta de médicos, engenheiros, segurança, técnico de segurança, é feito diretamente no programa. Então, mais do que ter um papel que é um Ctrl-C, Ctrl-V do Word, igual alguns concorrentes fazem, a gente tem um programa parametrizado, um sistema completo sobre isso, que ele impede, inclusive, né, um técnico, né, um técnico de segurança, um engenheiro de segurança, a fazer algum procedimento que está fora da legislação. Então, mesmo que tivesse alguém que não domina a nova legislação ou alguém que quer fazer alguma coisa que é uma contravenção, o nosso próprio sistema já barra isso. Então, é mais um ganho, mais segurança para o empresário. Porque tudo o que queremos é que o empresário tenha a redução dos seus riscos legais, que a empresa esteja aberta, apta a trabalhar, sem medo de fiscal, né? Que a gente tenha uma redução com custo de saúde, que a empresa não pague por processos trabalhistas nem pelo custo de saúde dos seus trabalhadores, que a empresa tenha, claro, um cuidado com sua força de trabalho, e eu reitero, força de trabalho não é só um empregado seletista. Todo mundo que está a serviço da sua empresa, direta ou indiretamente, faz parte da sua força de trabalho e tem que estar contemplada também nos programas de segurança e saúde ocupacional. E mais que isso, o trabalho do SESI é em prol da gestão das informações para o e-social. Então, a gente tem falado aqui da saúde e segurança, da mudança do NR, do processo dinâmico, e o e-social vem para validar que o processo é realmente dinâmico e contínuo, uma vez que toda alteração no ambiente de trabalho, na adesão dos seus trabalhadores, novos ASOS, e tudo que é feito, que refere-se aí ao impacto nessa saúde, né, tem que subir ao e-social. Então, muito mais do que um programa de 24 meses estanque, né, é um trabalho de gestão contínua ao longo desses 2 anos. Também no sistema do SESI, a elaboração dos laudos, o LTCAT, né, que aí é o evento 2240 do E-Social, também do laudo de insalubridade e periculosidade, é tudo amarrado dentro desse sistema. Por que que isso é importante, Bruno? Lembra que eu falei que tem empresa que a gente pega o PPRA, fala X, o LTCAT fala Y? Aqui é impossível de fazer isso, porque eles estão conectados, o sistema impede que hajam informações divergentes nesse processo, tá? Então, é mais segurança para o empresário. Também, dentro do sistema, há toda a parte de saúde ocupacional, que inclui o evento 2220, que refere-se ao atestado de saúde ocupacional. Então, as informações de saúde do seu trabalhador estão dentro do sistema. Uma empresa que tem um médico, tem um SESMIT, tem um enfermeiro, ele consegue fazer o acompanhamento até dos índices do seu trabalhador. Como estava a exposição de ruído daquele trabalhador, como estava a geometria dele, o que mudou a partir do tempo, aumentando, diminuindo, isso é fazer gestão. Mais um, Alisson. Da mesma maneira, ainda dentro do sistema e do nosso escopo técnico, né? Os exames complementares são inseridos dentro do sistema, análise ergonômica do trabalho, eu destaco esse item porque ela aparece lá no PGR, certo? Com uma avaliação dos perigos ergonômicos, até uma análise preliminar da ergonomia e também a análise ergonômica do trabalho. E já abro mais um parênteses, mais um asterisco aqui, né? Lembra que a doutora Lorena falou daquelas empresas que estão desobrigadas de fazer o PPRA, o PGR, o PCMSO?
empresas de micro e pequeno porte, grau de risco 1 e 2, que não têm esses riscos, vamos lá, vamos pensar numa loja, tá? Uma loja que tem um funcionário. E nessa loja, nessa revenda, que é atende os requisitos, uma micro e pequena empresa, grau de risco 1 e 2, tem uma funcionária, uma vendedora, que passa as 8 horas do seu expediente em cima de um salto, em pé. Será que essa empresa realmente não tem um risco ergonômico? Vamos pegar também uma loja, né? Um estoquista, que ele eventualmente ele transporta caixas, algum nível de cargas, faz algum nível de rotação com aquele, movimentação com aquele peso, pega algo lá em cima, algo lá embaixo. Será que essa empresa está livre de riscos ergonômicos? Tá? Então, é só uma avaliação, porque dentro de um processo dinâmico, a empresa que mais se resguardar, que mais tiver um apoio técnico para a tomada da sua decisão, vai passar melhor, né, pelo e-social e também pelas fiscalizações que poderão continuar ocorrendo e também, principalmente até, por ações trabalhistas dos seus empregadores. Né? Quando a empresa tem um respaldo de uma equipe técnica, de um engenheiro, de um médico, ela está muito mais resguardada, né? Muito mais, e ela consegue garantir também melhor a saúde do seu trabalhador. Né? E também dentro do sistema, voltando aqui ao nosso sistema, a gente tem controle de entrega de EPI, gestão de treinamentos, qual empregado fez, qual capacitação, né? Ordens de serviço, estão aí também, tudo embarcados dentro de um mesmo processo. Pode ir para frente, Alisson. E nesses processos, dentro, né, do sistema e da filosofia de trabalho do SESI, a parametrização de SST, de programas legais, laudos, isso é feito por equipe do Brasil inteiro, que trabalha de uma maneira conectada, há mais de 70 anos com essa expertise. Então, o sistema foi desenvolvido já com um know-how, ser preparado para a saúde e segurança. Temos ainda os layouts de exportação de e-social, que eu vou tratar a exportação e mensageria para e-social no próximo slide com mais detalhes. E mais uma dica para os senhores e senhoras. Alertas de não conformidade. Quando são inseridas informações divergentes nesse sistema, sobre ASO, sobre o ambiente de trabalho, sobre exames, o sistema, antes de mandar isso para o governo, ele já faz uma leitura, uma checagem, e ele já aponta. Opa! Tem alguma coisa estranha aqui neste ponto. Olha lá, você tem certeza que quer mandar isso para o governo? Tem certeza absoluta que você quer passar essa informação? Então, é mais uma segurança para o empresário de não correr riscos aí e ter um susto do ponto de vista legal. E é uma modelagem exclusiva que só o SESI tem em todo o Brasil. Podemos passar. Falando, então, de exportação, falando de e-social, isso geralmente tem muitas dúvidas, né? Então, vamos esclarecer aqui. Tá? O SESI, reitero, faz todo esse trabalho dentro do sistema, chama Sistema S+. Então, nossos engenheiros, médicos, técnicos de segurança imputam os dados lá, fazem todo o trabalho lá. Esse sistema fica à disposição da empresa também, ok? E esse sistema, para enviar as informações dos eventos, saúde e segurança para o e-social, existem três soluções possíveis. A primeira, o sistema já se conecta automaticamente com o ambiente do governo. Então, nossos profissionais, eles fazem a parametrização, eles colocam isso, atestam isso, claro, sob a supervisão, a tutela e autorização da empresa. E aí, o sistema já manda informação direto, mas comodidade e facilidade para o empresário. O empresário, claro, tem a responsabilidade de zelar por aquela informação, de supervisionar a informação que está indo. Mas o sistema facilita a coisa. Segunda solução, o sistema ele pode emitir uma tabela, um layout XMS, que é o layout lido pelo e-social, diante desse arquivo, né, o empresário pode subir esse arquivo para o portal do e-social ambiente do governo, de maneira manual, é possível também. Uma terceira solução, para as empresas que desejam integrar seu sistema de folha com o seu sistema de saúde e segurança, isso também é possível. É claro, isso não é nativo do sistema, carece de uma
contratação, talvez, de uma empresa de tecnologia para fazer essa integração, né? Isso sob, claro, tutela e providência da empresa, mas é possível também fazer essa integração. Então, é mais uma maneira de resguardar o empresário contra qualquer tipo de susto, relacionado também ao fantasma do e-social, que, falo para os senhores e senhoras, com uma equipe que monitora, com uma equipe que zela, com uma equipe que faz o trabalho com credibilidade, com consistência, não é fantasma. Saúde e segurança deixa de ser fantasma, passa a ser visto pela empresa e pelos trabalhadores até como um benefício. Hoje temos várias e várias empresas que mal cumpriam as suas providências legais e que o SESI as ajudou a cumprir e ficar conforme a legislação. E mais que isso, que hoje elas expandem o seu conceito, né, de saúde para levar benefício aos seus trabalhadores. Serviços agregados, como, por exemplo, ginástica na empresa, ginástica laboral, evita LER, evita DORT, problemas ósseos musculares. E ainda, quando passa a fiscalização aí, é mais um item na qual a empresa se apoia para se resguardar. Fiscal, eu trabalho tanto em prol do meu trabalhador aqui, da minha força de trabalho, que eu não fiz só o que está na lei, eu estou fazendo algo a mais, que também ajuda a prevenir doenças ocupacionais. Então, a gente tem muita gratidão em trabalhar com saúde e segurança e levar o máximo de confiabilidade para os empregadores e, claro, também de saúde, de qualidade de vida para os empregados. Pode passar, Alisson. Ah, chegamos ao final? Bom, era isso que eu queria trazer para vocês de uma maneira bem célere. Fico à disposição aqui para mais perguntas. O SESI tem total condição de atender aqui todos vocês, né? Saúde e segurança não é brincadeira, a gente leva isso muito a sério e tenho certeza que todos que estão aqui também levam, até por isso estão dedicando essa manhã para aprender um pouquinho mais aí com todo o know-how da doutora Lorena e tudo que o SESI pode proporcionar para vocês. Então, utilizem o SESI, utilizem a nossa equipe técnica e vamos juntos aí providenciar ambientes de trabalho mais seguros, trabalhadores mais saudáveis e empresas aptas a atuar conforme a legislação. Muito obrigado, doutora, muito obrigado a todos. Obrigado, Bruno. Inclusive, nós temos uma pergunta da Suzana. A pergunta dela é como que seria essa certificação em sistema de gestão SST? Você tem algum exemplo sobre essa certificação? Sim, Suzana, bom dia para você. Sistema de gestão em SST, as certificações é a ISO, ISO 45001, certo? Assim como as empresas têm a ISO 14000, né, ISO 9000, existe a ISO 14001, que refere-se à saúde e segurança do trabalho. Que antiga OSAS, né, agora é a ISO 45001. Então, essas certificações, como todas as outras ISOs, são processos de qualidade, ok? Perfeito, Bruno. Tem alguma outra pergunta, pessoal? Eu vi que somente a Suzana fez. Ah, Alisson, você consegue colocar esse meu material já no bate-papo para as pessoas que tiverem interesse? Sim. Já? Bom dia. Bruno, o seu material pode ser, também ser inserido? Claro, por favor. À disposição então, tá. De todos. Insere para a gente, Alisson. Bom dia. Oh, meu nome é Jair. Eu sou técnico em segurança do trabalho. A empresa, eu sou freelance, então uma das empresas que eu assessoro me deu esse link para eu participar aqui deste webinar. Eu tenho uma pergunta em relação a, eu acho que o Dr. Bruno pode responder, em relação a como é que vai funcionar isso. O PPGA, que contratavam as empresas no SESI, era um documento. E acontecia que todo ano a empresa contratava um PPGA. Já fiz vários cursos sobre NR1, e uma das coisas que mais se frisou foi tentar tirar esse negócio de comprar
cada ano PPRA e fazer uma gestão da segurança ao trabalho. Aí, nessa nova visão de segurança, como é que o SES entra? Essa é a minha pergunta. Pois, Jair, acho que cortou o finalzinho, mas se eu entendi a pergunta, é como que o SES trabalha diante dessa visão de gestão, correto? Legal, vamos lá. Bom, então, o senhor matou bem a charada. A gente não vende o programa, a gente não vende mais o papel, né, o PPRA ano a ano. Esse processo de gestão se dá pelo, claro, a visita técnica dos nossos profissionais, que fazem toda a avaliação de perigos, de riscos, constroem a partir daí, né, o programa de gerenciamento de riscos, o plano de ação devidamente validado com a empresa, isso tudo dentro desse sistema na qual me referi, e aí que está o grande ganho. Como é algo dinâmico, a gente não vende programa, certo? Mas a gente ajuda a empresa no seu processo cotidiano. Vamos pegar um exemplo? A empresa fez o seu PGR, seu PCMSO, certo? Enviou os seus dados também para o E-Social. Passou um mês, ela mudou o seu ambiente de trabalho. Ela precisa fazer uma adequação naquele PGR, correto? Então, aquele papel estanque não vale. O SES faz esse trabalho junto à empresa. Teve uma mudança, contratou mais gente, demitiu gente, tem que subir aqueles eventos de saúde e segurança do ASO? Ok, isso o SES já faz por meio desse sistema, desse acompanhamento. Então, na prática, senhor Jair, nós temos um acompanhamento constante via sistema, na qual estamos juntos com a empresa durante 24 meses. Essa é a grande diferença. Estamos à disposição da empresa durante 24 meses para todas essas ocorrências, todas essas modificações, todas as dúvidas e todas as assessorias, perguntas e consultorias que a empresa pode precisar. Perfeito, Bruno. Tem outra perguntinha aqui que eu vou te fazer, que ela é direcionada para você também. Aqui, ó, deixa eu descer aqui. Pergunta fácil que vocês podem mandar para mim. Se for difícil, manda para a doutora. Aqui, a Nalva. Bom dia, gostaria de saber se vocês fazem essa assessoria em indústria localizada em Jataí, caso positivo, se vocês se farão, então, parceria com algum médico do trabalho do município. Perfeito, Nalva, fazemos sim, tá? Então, como que funciona o atendimento em municípios na qual o SES não tem uma unidade de saúde e segurança, ok? Nós desenvolvemos os trabalhos de segurança por meio da nossa rede de engenheiros e técnicos espalhados no estado, certo? Isso tudo é compilado e vai para dentro desse sistema. O PCMSO, ele também é aferido por meio dos nossos médicos espalhados no estado, certo? E as consultas e exames, quando é o caso de uma unidade SESI ou de um município que não tem unidade SESI ou que não tem uma unidade SESI em saúde e segurança, a gente estabelece credenciados para realizar o ASO e os exames ocupacionais. Então, é perfeitamente possível a gente fazer esse trabalho aí em Jataí. Um engenheiro, um técnico visita a tua empresa, faz todo o levantamento, faz todo o trabalho, e a gente faz alguma parceria com médicos locais, clínicas locais, para que você possa encaminhar os seus trabalhadores para realizar esse serviço aí na sua cidade. Totalmente possível, Nalva. Ok, então, Bruno, obrigada. Nalva, tudo certo, né? Ela colocou ok. Bom, pessoal, quero agradecer a presença de cada um de vocês, principalmente a presença do Dr. Paulo Vargas, né? O Dr. Paulo Vargas é diretor do SENAI, superintendente do SESI. Trabalha aí com maestria nessas duas casas. Tem essa equipe formidável, ao qual participa o Bruno, né, que é o nosso gerente. E a empresa que tiver interesse pode entrar em contato ou com o FIEG ou com o sindicato, né? E vocês falaram com o setor do mercado para trabalhar aí em conjunto com esses programas, né? Esses programas que, se bem gerenciados, se colocados em ação dentro da indústria, a possibilidade de vocês andarem em conformidade com as normas regulamentadoras é enorme e, por consequência, a possibilidade de ter ali uma condenação por um acidente de trabalho, uma condenação por uma patologia ocupacional é praticamente mínima, né?
Então, trabalhar com prevenção é a palavra de ordem e a federação, os sindicatos, o SESI, está aqui para auxiliar cada indústria desse nosso estado tão grande, né? Não é só Goiânia, todas as cidades do estado de Goiás, nós estamos aí de forma efetiva. Então, eu quero agradecer, o Alisson já colocou aqui para vocês, no bate-papo, os materiais, mas se tiverem mais alguma dúvida, podem procurar eu ou o Bruno, né? Dentro da FIEG, né, Bruno? Estamos sempre à disposição 24 horas por dia. Obrigada a cada um de vocês. Obrigada, Bruno. Você quer despedir? Obrigado a todos. Obrigado, doutora Lorena, pelo convite. Sempre à disposição para contribuir com as nossas empresas, com nossos sindicatos, com a federação de forma geral. Muito obrigado pela possibilidade. Eu que agradeço. Foi muito bom. Então tá, pessoal. Tenham um bom dia e vou finalizar. Bruno, tá? Bruno. Olê. Queria fazer uma pergunta aí. Sim, sim. Ô, Leopoldo, como é que vai? Tudo jóia, Bruno? Bruno, deixa eu te falar aqui. Esse serviço, ele só limita aos filiados da federação ou limita outras empresas, principalmente a micro e pequena empresas? Esse serviço todas que eu estou fazendo, você pode prestar aí, a SES pode prestar. Ou pode fazer um convênio. Deixa eu te contar a minha necessidade aqui. Aqui na Associação Comercial, porque agora com essa exigência, com essa obrigatoriedade, né, de apresentar o E-Social e ter que fazer o PPRA, o PCMSO, o LTCAT, o que acontece? Tem muita micro e pequena empresa procurando a gente aqui. A gente já tem alguns convênios com algumas empresas, mas a gente sabe do diferencial e da qualidade do serviço do SESI. Existe a possibilidade de a gente fazer um convênio com as associações comerciais, porque lá na reunião da FACIEG que nós tivemos ontem, tinha presencial, tinha acho que 16 associações, mas fora da presencial tinha mais de 30 participando. E eles estão com essa dificuldade, as cidades do interior. Então, por exemplo, Itaberaí, muita cidade, Nerópolis, Hidrolândia, um monte de cidade aqui no interior, que inclusive é próximo de Goiânia, tá com esse problema aí. Existe a possibilidade de fazer um convênio? Existe sim, Leopoldo. Obrigado pela pergunta, tá? Quais são as duas maneiras que eu vejo para a gente atender essa demanda? Uma, vocês podem, claro, receber essa demanda dos associados, filiados a vocês, encaminhá-los ao SES, e a gente faz o atendimento, atendemos não só a indústria, mas podemos atender todas as empresas. Ou uma segunda opção, caso seja do interesse da associação, vocês podem, a gente faz um convênio entre o SES e vocês podem fazer essa captação desses potenciais clientes, dessas empresas, né? Ou seja, vocês fazem a regimentação e a gente faz o trabalho também. As duas maneiras são possíveis, tá? Estamos à disposição. É totalmente possível fazer isso também. Beleza, Bruno. Obrigado. Se aí. Claro. A gente vai olhar isso aí para a gente fazer essa parceria aí. Obrigado pela atenção aí. Parabéns pela palestra. Foi ótimo. Obrigado, senhor Leopoldo. Estamos juntos, tá? Precisando, estamos aqui. Bruno, você pode passar aqui o telefone ou e-mail do setor do mercado que estão pedindo também? Posso agora, vou mandar aqui no chat, pode ser? Ótimo, perfeito. Então tá, pessoal, tá no chat o material, né? Basta clicar no link. O Bruno está colocando agora o contato, né, do pessoal do mercado. E também essa live, ela vai ficar salva no YouTube da FIEG, tá, pessoal? Então, quem quiser assistir novamente ou passar para alguma empresa que não pôde comparecer, estará lá à disposição de vocês. Então, já está no chat, né? Pelo e-mail mercado@fieg.com.br ou pelo telefone 62-3219-1050. Perfeito, então, pessoal. Obrigada pela presença de cada um. E a gente encerra agora. Deixa eu encerrar aqui. Obrigada, Bruno. Tchau. Valeu. Obrigada a todos. Apareceu?